29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Fala aí, rapaziada, Bocão GFM001 iniciando mais um videozinho pro canal. 4h30 da manhã, galera, eu tô meio doido, você tá doido. Cheguei em casa, tava bebendo uma no boteco ali com meu amigo Sirim. Cheguei em casa, ainda fui arrumar as malas, 2h30 da manhã, bota o despertador 3. Eu tô meio grosopado, né, mas tá valendo. A lua tá bonita, velho. Olha lá, cadê ela? Olha lá. Tu é doido. Galera, bora iniciar a viagemzinha aí, sentido ao sul. Primeira parada, Curitiba. Vamos estar indo lá no nosso amigo Pegorado, Tanques Paralelo. Vamos conhecer também a loja do nosso amigo Renan, que sempre fortaleceu nós aí. E é isso aí, mostrar pra vocês aí o carrão. O carro tá tudo na porta de casa aí. Nosso amigo Arthur vai buscar o carro pra começar a dar um trato nele por dentro. Uma lavagem de banco, esse estranho teto. Vou pintar o teto dela de preto, depois vou trocar a frente. Vamos ver como é que vai fazer. E o Jetão, depois vai vir. Um precinho bacana. Agora vamos fazer stage nele. Já diz vai chipar ele. E o Capanema mandou pra nós aí a descarga. A minha descarga. Difusor e Dom Piper, cromadão de fora a fora debaixo dele. Falou, galera? Então é isso aí, virar aqui e mostrar pra vocês. Primeira parada pra descer até com as pernas duras, velho. Muito tempo sem andar, cara. Se tiver de Dodge Ram, não tava com esse problema. A Dodge você fica com espaçoso pra caralho. Caramba, aqui comprar um salgadinho aqui pra nós. Descer pra abastecer lá, mano. Nós fez as contas aqui, ainda tem combustível. Nós vamos abastecer, né? Aproveitar que tá com a primeira parada que nós fez foi lá, pé da 7 salitos. Só vamos mijar. Aqui em São Paulo. Agora na Dodge nós vimos um posto lá pra trás, nós teve que abastecer e o tanque dela ficou R$800 pra encher. Esse aqui vai ficar 300 e ainda não acabou. Nós já passou o mundo aí. Galera, vou dar uma novidade pra vocês aí. O carrão é doido e bom de rodovia, né, Gustavo? Pois é, ela tá cheio de buraco ali pra gerar achar fatos. Eu quis vir no carro. Tem que saber andar também, né? Ali teve que andar de boinha, né? Nunca andei tão paciencioso igual hoje. Eu vou pra você, que vocês andam de cara frente baixo, não quebra o caminhão, mas... Ai, que doido, né? Ah, tem que saber andar, ó. Galera, é o seguinte. Matou um passarinho, do... Hã? Matou um passarinho. É... Não, acho que foi o carro que ganhou asa. Que loucura. Galera, é o seguinte. Olha pra vocês o tanque, esse carro é liso. Se liga. Estamos indo então pra Curitiba, lá pro Pegorado. Aí vamos pro tanque paralelo. Não sei como é que vai ser. Mas vou gravando tudo pra vocês aí. Carreira, matou. Já sei que era a hora que tava 160. Galera, então vamos conversar de um assunto sério aqui pra vocês. Esse carro tá na ação. Um númerozinho 5,99. Aí tem os pacotes. Sempre faço pacotes pra vocês. Promoções, tipo assim, é 8 números por 30 reais. Aí, suspensão A. Ó. É, não pode filmar o carro alto, não. O carro é suspensão A e estamos viajando. Vamos andar 5 mil km. E agora vou falar uma coisa séria para vocês. Eu não gosto de andar carro sem seguro, sem proteção veicular. E nosso amigo Brunão, mais uma vez, da Bless, fortaleceu não só eu, como vocês também. Quem ganhar esse carro e estiver seguindo a Bless, vai ganhar. O carro já vai protegido para vocês. Totalmente grátis. Porém, tem que estar seguindo a Bless na hora. Vou postar o Instagram da Bless aqui para vocês. Tem a propaganda também no início do vídeo do canal. É, que você vai com o carro protegido, então, já, hein, galera? Lá rola os conteúdos bacaninhas. Os conteúdos vocês não estão entendendo, não. Ele fica de olho nas novinhas lá. Ele pode ser seu, hein, galera? Vou falar demais, não. Depois vai fazer até eu apanhar, hein? Vamos deixar o pessoal lá ver. Aí, galera, aí o carro por dentro, pra vocês verem. A situação, nós tá carote, mala... Pneu de step. Não caminhãozeiro, né? É. E pode ser seu, galera. Isso aí. Só ganha quem participa. E já vai protegido pra quem tiver seguindo no Instagram a Bless, hein? Número 1 do Brasil. Eu não ando sem proteção veicular, que às vezes a gente tá com o carro até parado em algum local. Foi o que aconteceu comigo duas vezes. E já bateram nos meus carros. Até vocês viram esse tempo atrás. Bateram no carro do caminhão do Choquinho. No par do posto parado, só acho que tinha proteção. É, porque dependendo da pessoa falar, não vou pagar, e pode meter na justiça e pronto. E dependendo, igual um retrovisor do FH é 12 mil reais, se não é zero. Só o retrovisor. A porta pra consertar ficava 10. Aí você pensa, pra você ver de uma hora pra outra, você tem que tirar isso. Isso, coisa... Coisa básica, hein? Galera, então é isso aí. Vamos mostrar pra vocês toda aí a viagem. Tamo junto. Já vai lá no Instagram da Bless pra você, se for você que ganha esse carro, já vai protegido, hein? E no link da descrição do vídeo tem o link do Golfão, ou você digita no Google Bocão Prêmios. Balneário, balneário. É mesmo, hein? Tá nem lembrando disso. Vamos lá. É, rapaziada, estamos balanceando o peso aqui, ó. Só não acontece com quem não tem. A única coisa desse carro aqui que eu não tinha gostado era a suspensão a ar. Já troquei o controle, quem me acompanha no Instagram aí viu. Mexi no bloco, na central. Aí ficou as bolsas de velho. A bolsa, como nós tava
andando aqui 140, 120, 150. A bolsa do lado da descarga, não sei se esquentou, já tá meio ressecada, furou, bem no pé dela. Aí tem que ir ligando o compressor e levantando o carro. Aí começa a agarrar, né? Levanta, liga o compressor e direto. Então, tentando arrumar um recurso aqui. Aí tá fazendo contrapeso, ó. Tirou a mala que tava aqui atrás aqui. Faz seu peso, é? É. Tá com bolacinha pra lá, por causa que eu tô do lado de cá, entendeu? 80, depois uns 80 agora. Com a mala? Com a mala. Carote, pneu de step, tudo lado aí pra balancear. Meu. A mala é o peso 62. E essa língua? Aí, ó, começou a agarrar. Aí, ó. Aí não levanta. Eu estudo muito medonho. Você aperta coisa e deixa. Aí tem que ligar o compressor, que tem a chavinha aqui. Se eu deixar a chavinha ligada direto, ele vai ficar acionado direto. Então tá um caos. Isso aqui que é massa. Nunca andei tão devagar assim. Tô andando junto com as carretas carregadas. Prestando atenção, mas nunca passa aqui prestando atenção. É, por isso que o povo fala, você viu o que tem na beira da pista? Não, não vi não. Não vi não, meu velho. Uma vez que não passou por aqui, foi aquela vez não ia buscar a caminhonete. É. Por fora, pela bandeirante. Ah, e não é quer caminhonetona, né? Cortar C70 e empurrava ela. Empurrava eu de. Ah, e depois subindo e ano passado. É, velho. Eu no Voyagin da doutora, na época tinha um Voyagin, aí chegou as multas depois do Voyagin. Né? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. É isso, cara. A Dodge tava sem placa. Você mas... falou assim, ó, boto eles e todos os que eu lembrar, eu vou botar os caletas, isso é. Deu, botei mano. Correndo, né? Aí, ó, que virou ali pro lado do Beral, botei umas curvinhas. A hora que saiu, deu aquele 262 pra 146 para achar, meu filho. Minha mão até suava, eu falei, esse cara vai me matar. Eu correndo atrás dele, minha mão até suava. Olha lá, olha lá, olha lá. Chevetinhos. É, vamos tentar, recurso aqui, vamos ver se o Zuna consegue ligar pro Juninho da Concept aqui pra salvar nós. É isso mesmo, agora não grava mas mais. Vocês são loucos mesmo, né? Não anda nem com a bolsa de ar no cara. Ó, é só agarrar de novo. Viu? Mas você não tem a bolsa de ar aí nesse carro aí, não? É, vou carregar a bolsa reserva. Quem vai. Já tô levando ela aqui, ó. Bora, bora. Aí, rapaziada, aconteceu o BOzinho aí, tamo tentando arrumar um toco ali pra acabar de chegar na Concept ali. Years later. Aí galera, onde que não encostou? Galera de São Paulo que conhece, que é conhecido, meu filho. Aí. Concept suspensões. Tinha poeira aí? Parece que é de roça. O cara vai apanhar da mulher dia de domingo pra vir salvar os amigos. Isso que é foda. E aí? Amanhã vai vir trabalhar depois do meio-dia, você vai ver. É. É. Furou a bolsa, nós passou ali no borracheiro ali, falei pra vocês, colocou esse toco aqui, ó, entre o eixo e o chassi. E aproveitar, já vou trocar de cá também pra ficar tudo nova. Bolsa tá meio ressecada de velha. Isso aqui é Xiaomi, galera, ó. Xiaomi. Xiaomi é foda, hein? Imagina, ó. Ai, vou ficar caçambeiro. Por isso que eu não quero ser caçambeiro na vida. Você, Juninho, chama eu hoje. Tem doido. Juninho, essa aqui é M3? Não, essa não. Essa é uma montadinha. Ah, é só os para-choque, o kit. Que burro, dá zero pra ele. Bonito, você tá doido. Parabéns pro dono aí. Doida. Eu, como se diz o Gustavinho, eu não posso falar, né? Mas eu vou falar como se fosse ele. Num carro desse aqui eu arrumava até a namorada. Aí, 22, ó. Agora que eu gosto é isso aqui, ó. Minha turma gosta disso aqui, só. Pezinho. Ó. Ele tem que me chamar pra andar nisso aqui, só. Pneuzinho trincando. Se liga. Aí. Olha. Eu falei, rouba o copo dessa cor aqui, você olha com cara lenta, você tem alvo escondido? Não, não sei o que vai acontecer na nossa vida ainda, vamos ver, né? Vamos lá. Juninho, quem ganhar o carro é bom, só a bolsa que não presta. Ah, é foda. Vai peidar. Vai peidar. Ai, já tá indo, Juninho. É bicha. A
Ai, que delícia. Ai, tá quase. Mas não. Chá. Ah, mas esse parafuso é do tamanho da segunda-feira, né? Não acaba nunca. Parafuso do Kid Bengala. Daí essa Xiaomi mostrar aqui, ó. Olha as aqui, ó. Ô, fia da peste, ó. Fia das unhas. Aí. A culpa é do cinto. Isso aí foi alguma rola de macaco que vocês fazer que tava duro e furou aí. Não, eu tenho um vídeo da prova furando. Vou mostrar pra vocês. Aí, galera, passei aqui no barracão do Roma. Aí, pra vocês verem. Mas quais não gostam? Tá jogado aqui igual patinete, tadinho. Comprou esses dias agora. Esse trem é viciante, não é, Juninho? Você é meio viciante, não é? E o homem tem ela pra vocês verem. A garrezinha com a roda de alumínio na frente, virada. Certa, né? Na época ele passou pra nós, mas não andava muito pesado. Não tive coragem de colocar, não. Silveradona. Top. Vamos jogar, que nós temos que chegar lá no Pega Horário hoje ainda. O Juninho salvou nós aí. Agradecer o Juninho aí, ó. Galera de São Paulo e região, quiser montar uma suspensão lá no carro aí. O homem é o brabo. Tamo junto. Marcar a roupa dele aqui, ó. Concept. Suspensões. Isso aí. Tamo junto aí. Fala aí, rapaziada. Minha enxada. Essa má noite que tomando a cachaça. Cheguei aqui ontem à noite, tava chovendo aí, não finalizei esse vídeo aí. Queria agradecer aí meu amigo Juninho, da Concept Suspensões. É igual eu falo, né? Às vezes a gente faz o bem pra algumas pessoas, não querendo nada em troca, mas algum dia a gente é ajudado, né? Ontem o Gol estourou as bolsas, furou uma bolsa da suspensão. A compensação ficava acionada direto pra tentar ir tentando, pra tentar chegar, conseguir chegar até em São Paulo. Tava 180 km de São Paulo aí. A gente foi até o compensor parar de funcionar. E aí o carro abaixou. Tava 1 km do posto. Eu fui arrastando o pneu até, agarrando o carro até no posto. Cheguei lá na borracharia, coloquei um toco entre o chassi e o eixo do carro. Deu pra acabar de chegar em São Paulo. Porque tinha um guincho, galera, do meu lado. Lá eu perguntei pra ele, ô, Osasco que é pro lado aqui? Ele, eu tô indo pro lado de lá. Quer conhecer, me segue. Eu falei, não, deixa eu te falar. O meu carro tá com um probleminha na bolsa. Então coloquei ele em cima aí. Quanto você cobra aí, ele? R$800, 62 km. R$13 o KM. Falei, você é doido? Não, meu preço. O cara tivesse cobrado uns 300 conto, eu já tava indo pra lá, eu ainda ia arriscar, né? O cara usou de má fé. Mas tá valendo. Então agradecer o Juninho pela da Concept Suspensões. Suspensão a ala de São Paulo. Cara, é um dos mais pica do Brasil, galera. Marca pra nós aí mais uma vez aí. Galera de São Paulo e região. Qualquer lugar do Brasil, leva pra ele montar aí, o cara é top. Ele colocou uma bolsa diferente no meu carro, é uma bolsa Comfort, o carro virou até outro. Então, galera, hoje eu já vou chegar, agora mesmo vai lá pro 113, vou finalizar esse vídeo, que o próximo vídeo, vou mostrar pra vocês a primeira modificação do 113 que foi feita. Então é isso aí. Pra você que não garantiu seu númerozinho na ação do nosso Golf, estamos em Curitiba, já rodamos 1.200 km, e vamos começar a descer agora Itajaí, Palhoça, Araranguá, Balneário Camboriú, e depois São Marcos, e depois volta pra trás. Vai dar uns 5 mil km de viagem nesse carro, hein? Vai ser top. Então até o próximo vídeo, clica no link, garanta seus númerozinhos. Que eu, lembrando que eu vou levar aí pra você em qualquer lugar do Brasil. Quem comprar mais números, ganha aí um iPhone 14 ou 5 no Pico. Tamo junto, até o próximo vídeo. Papai do céu abençoe todos vocês aí. E o nosso amigo Juninho da Concept. Às vezes a gente ajuda uma pessoa e lá pra frente a gente é ajudado. Foi o que aconteceu comigo. Tamo junto. Pode ser você, hein?